cuidado nessa hora, hein? Essa moto aqui é leve. Não para não. Vai, deixa descer. É. Olha lá as cachoeiras. Ainda tá aquele lameiro lá, velho. Você viu aí? Sábado foi uma hora e meia pra fazer esse pedacinho aqui. Sábado não, terça. Ixi, de boa agora. Ó, tem um buraco aqui, ó. Bem no canto. Vamos ver o menininho da CRF. Hoje tá bom pra sair, sábado é atolado. Tirar o capacete que vai dar bom isso aí. Aí vai dar bom, hein? Não, mas essa pedra vai me... Vai mesmo, né? Ah! O Gudão soltou a pedra aqui no caminho, ó. Esse Gudão, viu? Vamos lá. Vamos lá.
vai, hein? Tá em segunda. Erro! Você viu que palhaçada? Tava em segunda, velho. Tamo aqui em cima! Vamos ver daqui, né? Vem não. Isso é canastra, rapaz. Isso é canastra.